Você tem bons hábitos na parte da manhã? É muito interessante quando você acorda, você já ter um propósito do que vai fazer para você poder acordar e aguentar todo o seu dia, né? Eu, por exemplo, o que eu faço? Eu pego um livro, que é esse aqui, ó, que atualmente eu uso ele bastante. Começo de Feliz de J.S. Nobre, inclusive tem um vídeo aí no canal que eu falo sobre ele. E abro em qualquer página, de forma aleatória, e faço a meditação nas duas páginas, né, nos dois pensamentos que tem no livro, para que eu possa refletir sobre o dia que vai vir. Passou um tempinho, lógico, eu faço exercício, mas assim, exercício nada pesado, você não tem que ficar carregando peso, não. Você faz aquecimento, exercício com as pernas, com os braços, que você pode fazer numa sala, aqui na biblioteca dá para fazer também. No local que esteja silencioso, plano, não seja tão quente também, né? Mas que dá para você fazer, sem problema nenhum. Com boas orientações, você pode pesquisar na internet, ou se você tiver uma pessoa que entenda bem de educação física, vai te dar muitas dicas legais. Porque você tem que fazer exercício sem forçar a sua biologia. Tem que ser de acordo com a sua idade, aquela coisa toda. Seu condicionamento físico. Correto? Passou isso aí, lógico, depois eu vou fazer café, às vezes eu faço um chá. E me preparo para o dia poder começar. Porque na verdade já começou, né? Me preparo para exercer minhas funções do dia. Então, com esses pequenos, com essas pequenas funções, esses pequenos hábitos, você consegue despertar a mente, o corpo, a respiração, os seus órgãos, para que você consiga exercer suas funções durante o dia. Isso é muito legal, porque geralmente quando a pessoa acorda, ela está com o corpo adormecido ainda, né? Então, o que acontece? Você vai fazer tudo pela metade. Então, se você for fazer todas as funções durante o dia sonolento, pode ter certeza que o desempenho vai ser o mesmo, né? Quando você for trabalhar, ou estudar, ou conversar com alguém, você vai estar ainda até meio sonolento, né? Com o pensamento meio embaralhado, meio dormindo ainda. Então é muito importante essa meditação, esse pouco de exercício, respiração também é muito importante, exercício de respiração, para depois você tomar seu café e partir para as suas obrigações do dia. Tá bom? Então, espero que tenha te ajudado alguma coisa. Deixa um comentário se você quiser e te encontro no próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!